Beleza, Davi Santana trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E galera, hoje eu vou jogar com o terceiro personagem aqui, galera, do nosso Talking Tom, galera, Corrida do Ouro. Hoje eu vou jogar, galera, com o Hank. Então, galera, deixa eu só desmarcar a Angela aqui, vou até dar uma melhorada nela. E galera, hoje a gente vai jogar aqui com o Hank, vamos só melhorar ele. E já selecionamos eles aqui já. E olha só, galera, eu consegui melhorar ao máximo o capacete. Vamos também melhorar o imã, olha só, já melhoramos bastante. Então, galera, o Hank, só pra vocês saberem, é o terceiro personagem do nosso jogo aqui, tá, galera? É o terceiro personagem da nossa série aqui. Então, galera, vamos abrir aqui o baú aqui, vamos ver o que tem dentro desse baú aqui, beleza? Ó, 2 dinamites, vamos lá. E vamos abrir aqui, e beleza, vamos 149, vamos abrir 2 baús aqui. Vamos abrir aqui 2 baús e vamos pegar mais um. E beleza. E galera, vou jogar em outra fase. Eu vou sair da fase da Angela dessa vez. Eu vou pra outra fase. Mas só que hoje, galera, eu decidi fazer o vídeo um pouquinho diferente. Vamos ver primeiro as missões antes de eu completar. E vamos lá. Galera, hoje eu vou jogar aqui, galera, na competição. Hoje a gente vai competir aqui, galera, com outros personagens. Então, beleza. Então, eu vou pedir uma coisa pra você aí. Deixa o like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Porque Davi Santana, vídeos postados todos os dias, beleza? Então, galera, se eu ganhar aqui, vocês têm que deixar muito, galera, muito mesmo like. Beleza? Você tem que deixar bastante like aí e o seu comentário também e o seu joinha. E galera, se vocês querem que eu jogue até o final, querem que eu faça vídeos de outros jogos, diga aí pra mim nos comentários, beleza? Que você vai receber aquele coraçãozinho. Lembra que eu tô com medo de morrer, isso sim, vou velocidade mais, porque eles já estão perto. E vamos lá, e galera... Vamos lá, e eu também não posso perder o capacete, tá, galera? Eu não posso perder o capacete. Se eu perder... Mas acho que eu vou conseguir, porque olha só, eu já ganhei já. Galera, ganhei! Finalmente eu consegui fazer essa nova partida. E olha lá, galera, eu ganhei um baúzinho aqui. E beleza, já ganhamos aqui o nosso baú. Então, beleza. Agora, galera, a gente vai jogar com o personagem. Mas vamos ver aqui o evento. Depois a gente vê o evento, 5 dias. Depois a gente dá uma olhada no final do vídeo. Então, galera, vamos lá. Vamos jogar com o Hank. Olha só, galera, a fase dele é muito boa. Vamos ver se tem 2 aqui. Não, é um só. E, galera, a fase do Hank também é a terceira fase que tem também. É a terceira fase que tem aí, galera. É a nossa terceira fase, a gente tá aqui jogando numa boa. Ó, já conseguimos dinamite. E o problema, galera, é que tem 2 Hanks aqui, galera. Que um é vermelho. Um é vermelho, outro é de... Outro é vermelho e o outro é Bahia. Mas isso aí é no final, vou representar no final do vídeo. Vamos entrar aqui nesse cenário, galera, que é do Ginger, que eu também já tenho o cenário do Ginger aqui também, galera. E a fase do Ginger é a última fase do jogo, aí eu encerro o jogo todo. Eu tô demorando pra mostrar vídeos aqui pra poder completar aqui o meu canal aí, pra eu poder postar mais tutoriais, eu tô criando as playlists. Galera, uma pergunta pra você. Qual personagem que você gosta de jogar? Hank, Ben ou Tom? Comenta aí pra mim nos comentários. Eu gosto pelo seu comentário, comenta aí. Qual personagem que você mais gosta de jogar? Vamos lá, vamos lá. Não, eu já comecei morrendo no final. E olha, galera, isso aqui é muito bom. Vamos entrar aqui também de novo na fase dele, galera. Eu sempre gosto de entrar naquele cenário, porque aqueles cenários são muito bons, galera. São muito bons. Pegamos aqui também um pouquinho de ouro. Queria que viesse cofre, que eu tô sem cofre recentemente, galera. Eu tô sem cofre recentemente aqui. Vamos lá. E, galera, a fase do Tom aqui, ela é a principal. É agora, galera. É agora, é agora, é agora, é agora.
Agora que a gente enfrenta aí, galera, o Guaxinim aí, galera. Agora que a gente enfrenta o Guaxinim. Ai, quase morri. Não, morri. Mas eu recuperei de novo. Vai ficar de palhaçada comigo? Não, tu vai ficar. Tu falou que vai ficar de palhaçada, então eu vou te dar uma bela lição pra tu aprender a ficar na tua. E eu quero também meu ouro. Eu não quero só que você apanhe. Eu quero que você apanhe também e quero meu ouro também. Galera, eu consigo fazer 3 estrelas. Não sei se hoje minha mão tá boa, mas hoje eu vou fazer 3 estrelas. Então se eu fazer 3 estrelas, você precisa deixar o like aí. Então vamos lá. Deixa o like aí. Deixa o like e se inscreve no canal. Ó, quase eu morri, tá vendo? Deixa eu ver que missão que eu tenho pra fazer, galera. Que tá pedindo uma missão aí, quando eu vi. Ah, tá. Pra bater no capacete. Então vamos lá. Vambora, galera, vambora. E a gente vai conseguir pegar o nosso ouro. É, galera, consegui fazer 3 estrelas e 2 diamantes. Sempre bate. Mano, falou que eu tenho que bater. É, não sei, é pra bater ou pra segurar o capacete? É pra bater em alguma coisa. Ah, já bati um aqui. Isso mesmo, tá certo. Bati um, tem que bater 2 vezes. Bom do capacete é que o capacete tem direto. Eu não vou entrar na fase do Ginger de novo porque eu já entrei uma vez. Beleza, galera. E o multiplicador de pontos, galera. Pô, galera, eu fiquei ele meio solto, galera. Quando eu saí ali, eu fiquei bem quieto mesmo, galera. Porque minha mão ficou coçando, eu segurei minha mão. Eu quero avião, galera. Eu quero uma coisa aqui chamada avião. Quase eu morri. Vamos lá, galera. E, galera, se você aí gosta desses vídeos aí, comenta aí pra mim nos comentários. Se você gosta desses vídeos, diga aí pra mim nos comentários, quase eu morri. Eu quero fazer uma live. Eu não vou entrar, galera, com ele aqui, porque aqui eu já sei que eu vou morrer, galera. Eu já sei aqui sentindo que aqui eu vou morrer. Vamos lá, galera. Temos que pegar muita moeda aqui mesmo, tá, galera? Temos que pegar muita moeda. E, galera, esses eventos, a Outfit 7 sempre envia eventos novos, galera. A Outfit 7 sempre ela manda eventos novos, sempre manda atualizações. Isso que é o bom da Outfit 7, que ela manda sempre eventos bons. E, galera, eu tô pensando também em criar um TikTok também pra mim. E vamos entrar aqui também, galera, na fase. Essa fase aqui é muito boa. Eu achei que era ouro. Mas pelo menos eu achei que era... ouro não, achei que era... Opa, lá vai mais um capacete pra eu bater. Então deixa o like, completei a missão. O problema é que eu sempre morro aqui direto, galera. Vamos lá, galera, vamos lá. Ai, quase eu morri. Vamos lá, galera. Ó, eu sou bom em skate, tá, galera? No jogo eu sou muito bom. Sou muito bom no skate aqui, galera. Isso aqui são uma garrafinha, né, galera? Isso aqui, acho que... Não acredito que eu morri. Isso aqui é uma garrafinha, galera. Completamente, isso aqui é uma garrafinha completa. Já peguei multiplicador de pontos. Pô, cara, não faz isso comigo, não. Já tô quase chegando no final e... Vamos lá. E, galera, eu tô fazendo também editação de miniaturas novas. Morri de novo. Vamos lá.
Queria ser igual o Subway Surf. O Subway Surf a gente tem uma prancha assim que não deixa a gente morrer. Mas Tal Quinton também, mas só que a prancha, galera, a gente pode pegar a hora que quiser. No Tal Quinton não. No Tal Quinton a gente tem que ficar jogando até encontrar um capacete. O capacete aqui não vem direto. E olha esses trenzinhos aqui, galera. É muito bom! Muito bom, galera. Muito bom, galera. Muito bom mesmo. Ó, já tinha ali mais um capacete, viu? É só a gente jogar, galera, que pega. Vamos lá, galera. Vamos lá. Ficar bem de olho aqui pra não morrer. Pra não morrer, tem que ficar bem atento. Vou começar a fazer, galera, meus vídeos de Tal Quinton Corrida do Ouro deitado, porque... Só que eu vou fazer com som externo do meu celular, galera, que é bem melhor assim, eu jogando. Fazer vídeos em iOS, que vai ficar bem melhor e bem legal. Bem melhor e bem legal mesmo. Bora, pula. Ficar bem atento com as coisas, galera, ficar bem atento. E galera, eu não tô sem internet não. E ó, queria falar uma coisa pra vocês. Se vocês querem mais desafios daquele, comenta aí, porque é muito bom ter desafio com personagem. Quase morri. Muito bom ter desafio com personagem. Esses personagens aí são muito legais. Eu tô fazendo por ordem do jogo, tá, galera? Eu tô fazendo por ordem do jogo porque eu falei que eu vou começar uma série desse tipo assim mesmo, tá, galera? Eu tenho que conseguir bastante moeda e conseguir bastante recorde. Quase eu morri. Ó, tá vendo? O Tal Quinton, ele tá diferente. Ele foi lançado quase no dia do meu aniversário, que ele foi lançado no dia 13 de julho, na mesma data. Só que foi 2016. Pegamos aqui o capacete. Qual é a próxima fase aí que tem aí? E é lá do Ginger. A do Ginger aqui, galera, é muito rara de se encontrar. É muito rara mesmo. Muito rara de se encontrar. Esses aviãozinhos também ficam passando. Ó, isso aqui é melhor. Isso aí é bom, um aviãozinho na floresta. Isso aqui que é uma das coisas bem melhores. Eu gosto de entrar em todo cenário, porque entrar em todo cenário é bem legal e muito divertido também, galera. Muito divertido também. Ó, a fase do rank de novo. Pera aí. Por tua culpa eu morri, viu aí? Eu tenho que ir fazer, galera, porque esse vídeo me recorda suma daqui. Vamos lá, pula. Ih, já pegamos mais um ouro aqui. Eu queria agora tanto passar por cima daquilo ali. Eu queria passar por cima daquilo ali. E vamos entrar aqui mais uma vez. E galera, o bom aqui, galera, é que eu posso gastar dinamite a hora que eu quiser, galera. Esse é o bom que eu posso... Nossa, eu nem pulei ali. Aqui, galera, tem bastante dinamite aqui mesmo, porque eu usei eu consegui dinamite, é muito bom mesmo, galera, muito bom. Muito bom, a gente pode ter muitos dinamite. Na verdade, eu comprei, né, dinamite, né? Bastante, por isso que nem gasto hoje. Eu tinha um tempo atrás, um jogo bastante aí, galera, um jogo bastante aí atrás. Ele poderia dar dinamite aí, galera, que aquilo ali que era coisa muito boa mesmo. Muito boa mesmo. Vamos lá. Ó, tá vendo que aqui já acelera, começa a acelerar. Que isso? Que isso, galera? Eu nunca vi isso acontecer, não. Nossa, galera, isso aqui é muito raro de se acontecer. Opa.
Galera, eu pulei ali do nada, galera. Nossa, galera. Eu nem sabia que aquilo ali ia acontecer comigo. Eu não sabia. Vamos lá. Temos que pular muito aqui. O último vídeo anterior que eu fiz aí, galera, foi jogando com a minha Talk Angela, tá, galera? Eu fiz o vídeo anterior jogando com a minha Talk Angela. Se você não viu, corre lá agora, galera, pra assistir. Se você, depois que você terminar esse vídeo, assista esse vídeo e vai lá, galera, assistir esse vídeo. E olha só, a fase do Ben aqui. Essa é a fase, galera. O rank é... Ih, agora até perdi as contas qual é. Ó, vamos lá. Então, o Ginger é o quarto. O Hank é o quinto. O Ben é o quinto personagem do Talking Tom Corrida do Ouro. O Ben é o quinto. O Tom Glacial é o quarto. O Tom Glacial é o quarto. E vou explicando dos personagens. O Tom Glacial é o quarto. A Angela Neon... Não, peraí. O Hank é o terceiro. O Ginger é o quarto. O Ginger é o quarto personagem. O Ginger é o quarto. O Tom Glacial é o quinto. Ih, galera, eu perdi as contas. Eu perdi aqui. Mas se vocês sabem, galera, qual o próximo personagem quais são os números do personagem morrendo? Quais são os personagens que tem aqui? Se tem mais algum personagem, porque eu sei que tem, já são tudo coisa. E se vocês querem que eu jogue com eles também, como o Angela Cowboy, o Tom Cowboy, se vocês querem que eu jogue com eles, diga aí pra mim nos comentários, beleza? E beleza, galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se você ainda assistiu esse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Se você já assistiu esse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Porque, galera, Davi Santana, vídeos postados todos os dias. Então, galera, é isso aí. Muito obrigado a você e eu espero que você assista esse vídeo. Pô, apareceu no final a fase do Rank Havaiana. Então é isso aí, galera. Vou terminar essa fase, eu vou terminar esse vídeo aqui no Rank Havaiana. Muito obrigado a você e fui, galera. Até o próximo vídeo. Fui!